Aqui tem uma sacola de muda. Tem várias mudas aí. De hortaliças. Aqui a cebolinha do outro dia que eu podei. Ali tem uns vasos de flor que eu vou ter que arrumar pra eles ficar aí. Eu vou ter que molhar toda essa estufa aqui. Eu vou ter que estar arrumando aquele canto ali. E aquele brasilite lá tem que tirar e vou arrumar. Aí vou fazer uns canteiros aqui pra plantar essas verduras. Eu já mexi aí a terra. E olha aqui. Tem salsinha. Essa salada que eu vou plantar. Essa aqui é a chicória, a mesma dessa daqui. Essa aqui já tá, não cresceu muito porque a minha horta tava toda abandonada. Tinha estragado a estufa, daí eu peguei e ficou assim. Tem essa roxinha aqui. E eu vou plantar aí. Não vou fazer os canteiros, pessoal, só vou fazer isso aqui. Assim. Já venho mostrar como é que vai ficar. Agora só falta molhar. Aí eu plantei salsinha. Tem 2 pés de pitaia. Ali eu plantei cebolinhas. E é isso aí. Agora só vou molhar. Aqui na roça é tudo simples. É o dia a dia do povo brasileiro. Aqui é a rotina normal. Da mulher que levanta cedo, que faz café, quer uma mesa. Pra família tomar café para levantar para ir trabalhar. E ela vai pra horta, e ela lava a roupa, ela limpa a casa, e ela vai pra roça, e ela vai trabalhar onde quer que for. Não dá pra ter preguiça. Aguando as plantinhas. Aqui é a minha rotina simples do meu dia a dia. O que eu faço, o que todas as mulheres fazem quando levantam. Cuido dos filhos, da casa, do marido. Vão trabalhar. E aí? O que tu faz aí? Me conta aí, você que tá assistindo esse vídeo. Como é que é a rotina de vocês? Eu mostro o meu dia a dia. Aqui, pessoal, eu tenho já dentro daí, ó, os meus canteiros, lá são mudas de pitaia golden que eu tenho que mudar. Eu tenho que fazer a irrigação aqui da minha estufa melhor. Olha aí. Vou jogar essas plantinhas aí. E é isso aí. Essa é a rotina de quem vive em casa, as donas de casa, que moram no interior. Ô mãe, eu posso fazer um suco de limão? Pode. Tá bom. Fazer um suco? Uhum.
limão chega, mãe? Sim. Tá bom. E é isso aí. Já vai se inscrevendo no canal, comentando, compartilhando e curtindo aí embaixo. Aqui ficou as toalhas para nós dobrar e guardar. Vou mostrar para vocês como é que ficou a limpeza hoje. Hoje eu lavei bastante calçados. Tem tudo isso aqui para pôr os cadarços e guardar. Aquelas toalhas ali também vou dobrar. Aqui ficou umas roupinhas para mim dobrar. E
passei um pano no chão. Já tinha passado um paninho bem umidinho só pra tirar o pó mesmo. E é isso aí, ficou limpinho aqui, mostrando pra vocês, ó. Ficou bem limpinho. O William já fez um suco pra nós, pra janta. Aqui já deixou organizada a pia. Ali só tem umas coisinhas pra ajeitar, tá tudo no lugar. Aí eu fiz a limpeza do meu fogão hoje. Meu fogão tá limpinho. O meu banheiro, bem simplesinho, tá já limpinho. E é isso aí, agora nós vamos terminar isso aqui e fazer nossa janta de hoje. Até um próximo vídeo, pessoal. Tchau, tchau. Tchau.